Fala, Corujinha, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao Foco no Concurso. Vamos resolver questões de português da banca IVIN. Vem comigo conhecer a primeira questão. O site segue no ar até hoje. Se colocássemos o verbo seguir no imperativo afirmativo, realizando as alterações necessárias, teríamos como nova redação. Aqui o nosso gabarito é B. Siga no ar até hoje. Tá? Siga aqui, o verbo seguir, ele está no imperativo afirmativo. Siga você, tá? Eu sigo, tu segues. Então, ó, segue tu, siga você. Aqui está indicando o imperativo afirmativo. Por que não é alternativa A? Temos o siga também, né? Mas temos isso aqui, ó, que ele. Então, que ele siga. Que ele siga está no presente do subjuntivo. Por isso, não é imperativo. Agora, esse aqui não tem nenhum sujeito aqui, tá? Está diretamente meio que ordenando, né? Siga no ar até hoje. Então, realmente, aqui o nosso gabarito, ó. É B. Tá? Seguir, se está no subjuntivo, ó, se ele seguisse, aqui é pretérito do subjuntivo. Quando ele seguir, que está indicando o infinitivo, tá? E seguira, ele havia seguido, está indicando o pretérito mais que perfeito do indicativo. Portanto, gabarito B. Questão 2. O tom criado no trecho da questão anterior pelo imperativo é o de, eu trouxe aqui a questão, siga no ar até hoje. Isso é um pedido, é um conselho, um desejo, um convite ou uma ordem? Eu já falei isso quando a gente resolveu a questão. Então, aqui é uma ordem, tá? Gabarito E. Próxima questão. O termo em negrito indica entre os elementos em que está inserido uma relação de semelhança, adição, alternância, correção ou substituição. O termo é esse aqui, ó, o WOW, e mudou de nome para dar origem ao American Online ou AOL. Eu trouxe aqui o trecho, ó, tanto parecia um portal que em 1989 o Q-Link ampliou o acesso a todos os computadores pessoais e mudou de nome para dar origem ao American Online ou AOL, AOL, né? Conhece cara cajapioense? Olha o nosso vocativo aqui, ó. Conhece cara cajapioense? Então, esse ou aqui, ele indica uma alternância. Ou American Online ou AOL. Temos aqui gabarito C. Próxima questão. O item que mostra um substituto adequado do termo sublinhado, realizando as alterações necessárias, é outra questão sobre conjunção. A banca adora isso. Que conjunção é essa? Falamos sobre isso no último vídeo. Apesar de é uma conjunção concessiva. Tá? Concessiva, ela indica uma contrariedade, uma oposição. E aí ele pode ser substituído por conquanto. Conquanto também é outra conjunção concessiva. Conquanto, desde que, posto que, se bem que, ainda que, embora, em que pese, não obstante, ok? Essas são algumas conjunções concessivas. A proporção que é proporcionalidade, assim como indica aqui uma comparação, né? Uma coisa é assim como a outra, a fim de finalidade, conforme, conformidade. Aqui, ó, algumas conjunções, embora ainda que, se bem que, não obstante, posto que, conquanto, por mais queira, apesar de, em que pese, nem que. Decore isso aí. Com certeza vai ter uma questão dessa na sua prova.
Próxima questão. Dizer que existem pessoas que defendem uma hipótese sobre determinado assunto equivale a dizer que existe. Temos esse trecho, ó. Há, contudo, quem defenda que as redes sociais existem muito antes disso. Então, dizer que existem pessoas que defendem uma hipótese sobre determinado assunto equivale a dizer que existe o quê? Que existe uma possibilidade estabelecida, tá? O nosso gabarito aqui é C. Inscreva-se, curta, comente e compartilhe. O fim de um ciclo sempre traz o início de um novo caminho. Recomece sem medo. Insista, persista e nunca desista. Até a próxima. Fui.